complicado de bater e tem tudo para chegar até a final de novo e buscar o bicampeonato esse ano na Copa São Paulo de Futebol Júnior. Palmeiras ontem fez o que quis, deitou e rolou, fez o que quis também ontem jogando pela Copa São Paulo de Futebol Júnior, enfrentando a equipe do São Paulo Correia do Maranhão. Foram 6-0 no estádio Anísio Haddad pela Copinha, tá? Os gols foram marcados pelo Kevin, Vitinho, Juan, também pelo Estevão, Daniel, e o Vitinho marcou contra. Foi o único gol aí, portanto, da equipe do São Paulo Correia, que foi um gol contra. Bom, Palmeiras dominou todas as ações, né, do jogo. Não teve nenhum perigo aí, uma outra defesa que o goleiro palmeirense acabou fazendo, mas quem trabalhou mesmo foi o goleiro da equipe do Sampaio Correia, o Marlon, fez boas defesas. O técnico Edson Silva Medeiros parabenizou depois do jogo, inclusive o goleiro, porque poderia ter sido muito maior essa goleada de 6-0, e graças ao goleiro do Sampaio Correia, não foi maior, ficou só no 6-0 mesmo a vitória do Verdão na segunda parte, né? Segunda fase da Copa São Paulo de Futebol Júnior. Bom, enfim, o campeonato está se afunilando, como você bem colocou, né, Samuel Sintra? E a gente vai aguardar aí, portanto, os resultados para ver o final de semana, como é que vão ser os próximos jogos. Ainda tem jogos acontecendo ainda hoje, tá bom? Daqui a pouquinho o São Paulo entra em campo à noite contra o Retrô Futebol Clube às 9h45. É o último grande de São Paulo que vai jogar, portanto, aí a equipe do São Paulo, do Tricolor. Terceira rodada, confrontos aqui, ó. Vamos lá então, Santos vai pegar o Bahia, ok. Deixa eu ver se eu tenho aqui com quem que o Corinthians vai jogar. Cadê aqui o Coringão? Corinthians vai enfrentar o Sport Clube. Agora sim, o Sport Clube e Corinthians amanhã às 7h30 da noite, tá bom? Deixa eu ver se já tem aqui também o Santos, com quem que o Santos joga nessa próxima fase da Copinha. Ah, é, o Santos pega o Bahia, é isso, que eliminou o Santo André. E o Palmeiras, vamos ver aqui o Palmeiras, se a gente já tem com quem que o Palmeiras vai jogar. Procurando aqui na tabela, não, o Palmeiras ainda não está definido com quem que o Palmeiras vai enfrentar. E nem o São Paulo, que o São Paulo vai jogar ainda hoje à noite. Tudo leva aqui que o São Paulo também será classificado. Depois, na segunda-feira, tem jogos no final de semana. A gente vai trazer tudo aqui para o torcedor.